de transformar em cultura nacional o combate à inflação, ter tido uma moeda respeitável internamente, que foi antes do presidente Lula chegar ao governo, isso tudo preparou um ambiente para que a gente pudesse também fazer essa opção. Então eu acho que um país se constrói tijolo por tijolo, e seguramente quando ele estiver do jeito que a gente quer, ele terá sido obra de políticos, de empresários, de trabalhadores. Eu sou contra os fundamentalismos, porque eu acho que ele não constrói nada, porque na democracia o fundamental é o diálogo. A palestra que o Wagner fez, o governador Wagner fez, foi fantástica. E é muito importante a gente ver o trabalho do turismo que tem na Bahia, que é um trabalho único no Brasil, que vem desenvolvendo cada vez mais e trazendo turistas do mundo inteiro. Então foi uma aula para todos nós e parabenizar a VB pela iniciativa de trazer o governador de Salvador da Bahia para cá, para Belo Horizonte. Muito importante essa iniciativa brilhante dos nossos grandes amigos, do Paulo César Oliveira e do Gustavo César Oliveira. A vinda hoje do nosso governador da Bahia, Jacques Wagner, demonstrando quais são as possibilidades, quais modelos adotados no governo do estado da Bahia. Nós que temos vocações semelhantes em determinadas áreas, como na área de mineração. Depois do café também, para alguém que queira e tem interesse em instalar negócio lá na Bahia, tá certo? Obrigado pela atenção, obrigado.